Não vamos votar o parecer da Direitos Humanos, Márcio. Se Vossa Excelência quiser voto divergente, não tem problema nenhum. O que vai prevalecer é o voto, como sempre fazemos diariamente aqui. A guia é a CCJ, senão, se a CCJ faz substitutivo, a comissão seguinte, saúde, por exemplo, faz um voto divergente do substitutivo, com emendas, trabalho emendas, direitos humanos emendas, vai valer sempre a CCJ. Mas Vossa Excelência tem todo o direito de fazer o voto divergente. Não tem problema nenhum. Quero ouvir Vossa Excelência, deputado Márcio. Presidente, então serei breve. É só para dizer que eu sou favorável às emendas 1, 2, 9, 12, 13, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. E dizer também que este projeto de lei, ele, na sua grande parte, ele é redundante, porque muita coisa que ele aqui está pedindo já acontece na prática. E, no entanto, este mesmo projeto, que na minha concepção é redundante, ele parte de um princípio muito triste, que é justamente observar, enxergar o policial como alguém que age ao arrepio da lei. E isso não é verdade. Mas ele, infelizmente, este PL, parte dessa visão preconceituosa e implode também o princípio da inocência. Né? Ele implode, acaba implodindo isso quando faz alguns apontamentos. Portanto, eu espero que este PL não vá à frente e não vigore. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Presidência convida a deputada Marta Rocha. Está um...